turn this failure of a war around and be back just in time for tea. Right. Off you go. I'll disable the alarm. You head for Helga's research center. We'll stay in touch via radio. Leaving the channel open. Wolverstein. Para decirme la vez. Oh, quería tener nada aquí. This is your stop, Laskowitz. We'll meet up later. Thank you. Ackeres. Find Elvis. Elvis. Inside the elevator. Roger that. Guard spotted. Going in for the kill. Hey, do what machen? Shh. There you go now. Sleep tight.
My shotgun. Eu tenho que subir para ali para cima. Como é que eu faço descer a merda disso aqui? Ui, está ali bacanas. É, mataste dois, contigo. BJ, don't shoot. It's just me. Tá aqui muita coisa média que estraga para a guerra, de certeza. Como é que eu chego lá em cima? Tenho que ir para ali. Será que é aqui? Onde é que está isto aqui? Ups, está aqui. É não. Tem calma, você.
Ouais, t'as qu'il aurait. Pathfinder calling Landseer. Come in, Landseer, over. This is Landseer speaking, over. Landseer, we can't find Lucy's present, over. Pathfinder, I have new information regarding Lucy's present. Rendezvous with me as soon as you can. We will discuss further, over. Roger, Pathfinder out. Shit! Attends. Bloody hell! Hold them off, Raskovitz! I'll find us an escape route! Oh, think you're away. Oh, fuck off. Oops. Ah, compte. Cara. É, filha de um carneiro, pá. Mas eu só tô a ver a nada. Pá, foda. Caraças, meu. Foda, como é que eu deixo ficar de escada antes de irem estes bacana? Estão aqui agora. Ya da puta les gama. Como é que estás, meu corpo? Filhas da puta, é só granadas. Quero vida, onde é que está a vida? Ups. Ah, bem. Ah, pá. Que estranhar vai mal longe. Foda-se. Em arde não é brincadeira, não, isto. Foda-se. Meu Felipe, para com a escada, meu. Como é que eu subo para ali, pá? Será que é depois de matar estes gajos?